Calça 2. Boa ideia. Capa de chuva, vai que chove, né? Aí eu já tô preparado. E, pai, você tem medo de dormir no mato, não, pai? Tenho medo nada, rapaz. Só corrão desse aqui. Tem medo, tu? Também não. Então pode dormir. É. Amanhã cedo nós continuamos. Cedo, né? Amanhã cedo. Boa noite, pai. Boa noite, pai. Pai. O que é isso mesmo? É um jumento, rapaz. Ah, tá. Pai, eu dormi, moço. E aí, pai? Foi isso mesmo? É coruja, moço, coruja. Ah, tá. Mas, rapaz, eu dormi, moço, já tá tarde já. E aí, pai? Foi isso mesmo, pai? Você rasga a mortalha, moço. Rasga a mortalha. Tá. Ah, rapaz. Eu dormi, cara. Tem medo de tudo, né? Credo. Pai? Foi, foi isso mesmo, pai. É a onça, rapaz. A onça. Onça? O pai? Filho, pai.